Quarantine, we're living quarantine. Quarantine, we're living quarantine. Quarantine, we're living quarantine. Quarantine, we're living. Eu quero ver todo mundo pular. Aí galera, essa é o nosso CD Third Machine. Violence, the circle of life. Blood, the sacrifice of the human race. Most likely, I'll just live half a
Falou, galera! Valeu! Aí, galera, queria agradecer a Butuf Street, Wea, Borel, Tatu, Black Alien Camisetas, Porão do Rock, é claro, G4, a Jussara, valeu, Juju! E as bandas! Galera, mais uma música, a primeira do nosso CD, Sun! Essa é uma música nova. Valeu a todos que vieram. We'll be right back.
Só pros divino fingers e tumors. Ando fire com uma face um. Que me decanta a massa e o tom. Leva a minha frente o terra. Os homens estão cré. Como eu não quero me ocorrer. Só ter sucesso em febre o ET. Tudo vai ser feito. Hold up. Let's hold up. Essa é a última música. Tivemos um problema de tempo. Não foi a gente.
A gente tá aqui pra tocar até morrer. Muito obrigado. Aí, Peter, a gente queria tocar mais pra vocês. Valeu, rapaziada. Obrigado quem veio. Obrigado mesmo. Queria mandar um beijo pro meu filho que tá em casa agora me assistindo. O filho dele. Aí, galera, muito obrigado. Essa é a última, Peter. Tem o nosso CD Tony Machine, R$10, dá uma força aí pra gente, valeu! Muito obrigado a todos vocês! Federal ataque agora, valeu, galera, do caralho! Rock assim, um pouquinho mais pesado, puxando o Gregório pra um papo, falando da The Savers, do Third Machine e matando a pau, foi o que eles fizeram aqui no palco. Gregório, olha aí, o pessoal tá te chamando, olha ali, olha a galera ali. Falando, Gregório, Third Machine, Gregório. É, esse é o Third Machine, foi o nosso primeiro disco, que saiu depois da demo. A demo foi muito bem divulgada, 3.700 cópias. E o disco foi feito independente, a gente mesmo está lançando. E as vendas, como você pode achar em lojas, mais lojas de disco independente mesmo. E também, o disco ele custa a preço baixo por ser um disco independente. Você pode entrar na página www.deceivers.net. Lá você tem as informações melhores. Shows do Deceivers para essa galera continuar curtindo. Olha, a gente está agendando coisas em São Paulo, Brasília não tem nada por enquanto. E, mas a ideia é fazer show aonde der. Onde tiver dando para fazer show, a gente está dentro. É isso aí, Porão do Rock com o Gregório, aquela música suave para todo mundo dormir tranquilo. Né? Paz, paz, muita paz, muito amor. É isso aí, Gregório. Olha lá, olha a galera ali, olha aí. Aê, o fã-clube do Gregório matando a pau, é isso aí, galera. Porão do Rock 2000, muito a mil por toda essa Brasília, esse Brasil, no nosso intervalo. Tchau. Porão do Rock 2000, estamos aqui nos bastidores com o pessoal do Deceivers, que acabou de fazer o show aqui no palco principal. Deceivers, uma banda caracterizada a fazer um crossover de diversas vertentes de música pesada. Quando é pra pegar pesado, esses caras aqui pegam sem brincadeira. Queria que você se apresentasse antes de mais nada, por favor. Eu sou o Gregório, vocal.
Marcel baixo, Luiz Nylon guitarra, André em bass bateria. Faltou o Charlie, que ele tá ali ligando pro filho dele. Charlie tá ligando pro filho. Me diga uma coisa, o tipo de som do Decibels é um som bastante pesado, caracterizado por influências de metal, influências de hip hop, influências de hardcore, quer dizer, música pesada em geral. E o Festival Porão do Rock tem uma programação bastante diversificada. Quer dizer, hoje mesmo teve banda de reggae tocando aqui, tem banda de som mais pop. Quer dizer, eu queria saber de vocês como é que vocês sentem a presença de uma banda como vocês e como o Abhorrent, que também faz parte do festival e navega aí pela mesma praia, mais ou menos, né? Como é que vocês sentem a inserção desse tipo de som no festival tão diversificado? Eu acho que quanto mais diversificado, melhor. Porque, tipo assim, se você faz um festival dessa importância, desse porte, e corta o tipo de som, você não tá sendo justo, sacou? Eu acho que é muito bom que esse ano tem peso, até o Abhorrent aí que tá detonando aí agora, tem o DFC, os Cabelo Duro, o próprio Raimundos, entendeu? Então tá excelente. Legal, Porão do Rock pegando pesado agora nesse momento aqui da noite de domingo. Porão do Rock 2000, vamos lá.